Original, só de qualidade, naquele modelo original, certo? Tamo junto, X. Vou mais ou menos assim, rapaziada. Esse ano de 2017 é só progresso, certo? Eu mandei a menina de ouro 1, fui plagiado, certo? Essa é a 2 e nem tenta, que é nós que tá, caralho. Original, pesadão. Vou mais ou menos assim, ó. Geral vai curtir essa, hein? Tan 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 tan. Hoje é dia de balada, estou com meus parceiros, só os verdadeiros, curtindo daquele jeito, da forma que nós ama. Tá ligado, mané? Quadrilha das garrafas, odiados de mulher. Esse é meu retorno, o menino de ouro. É até copiado, mas só enganou os bobos. Eu de volta de novo, com sorriso no rosto, mostrando para o povo que eu nunca fui outro, não. Sou do coração, vários sentimentos ruins. E quem desejou meu fim, teve a maior decepção. Pra chegar até aqui, comi muito feijão com arroz. Essa é nova 2017, menino de ouro 2. Verdade guerreiro, e difícil como foi. Hoje represento minha quebrada, e tá previsto, eu não deixo pra depois. E que eu consiga passar meu ponto de visão, que o crime e as drogas não passa de ilusão. E tocar os coração, acordar os que dormindo estão, trazer luz para a escuridão, todos cantam no refrão. Hoje ela não pergunta mais, no meu jeito se perdeu. Sabe que minha história de vida é uma obra de Deus. A noite comigo pode crescer a inesquecível, abençoado de verdade, menino de ouro inconfundível. Hoje ela não pergunta mais, no meu jeito se perdeu. Sabe que nossa história de vida é uma obra de Deus. Uma noite comigo pode crescer a inesquecível, abençoado de verdade, menino de ouro inconfundível. Menino de ouro inconfundível. Original, hein? Aguarde seu lançamento 2017.